mochileiros. Estamos aqui na rodoviária de BH, rumo ao nosso próximo destino. Destino de férias, né, amor? Destino de férias, meu povo. Vão ser 15 horas de viagem e nós vamos mostrar o trecho para vocês. Porque tem um ônibus à frente que sai às 18 horas, no mesmo destino. Parar aqui um pouquinho pra gente colocar as malas no porta-mala. E nota, muito cheio. Sextas-feiras.
Então, mochileiros, 9h23 e nós estamos no graal aqui de João Molevade. Ele é bem tradicional aqui, tá? De Minas Gerais. Então, vocês verem todas as baias aqui, ó, ao tanto. Um lugar muito, muito, muito conhecido aqui de todos. Todo mundo para por aqui. E é a nossa primeira parada. Gente, nossa segunda parada. São 2h03 da manhã, mais ou menos. E eu passo um aperto aqui agora. Eu fui no banheiro, aproveitei pra escovar os dentes. E quando eu volto pra baia, meu olho não tava aqui. Que susto, meu Deus! Quase 2 horas da manhã, mas esse espaço aqui. Deve chover até. É muito bem, estamos em Paraguai. Vou ser bem breve porque já tá na saída. Aqui é o restaurante que tem um ponto de apoio que a gente parou ali, o carro tá ali. Eu vou só tomar esse café aqui. Mas vamos lá que eu já tô atrasado pra voltar. De apoio, paradinha de 15 minutos. Mas estamos em Serra do Aimorés, tenho certeza.